Tá chegando. Zona segura realocada. Fogo, tio. Eles estão atirando em mim. Levando fogo. Não te volta na missão. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Você tá voltando pra linha de frente. Você merece... Cá se aproximando, realocando as outras. Boa, pai. Fragmentação lançada. Boa, né? Então, inimigo iminente. Se cubra. Movimento. Cristina! Tá, tá. Merda. Localizada. Tá aqui na frente, ó. Hostil abatido. Eu sou matador. Me pegaram! Estou sob fogo! Eles não tiveram chance! Bom trabalho! Demais, velho!